Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamiri chegando mais uma vez para vocês. E hoje nós estamos com um convidado especial, gente. Hoje nós estamos recebendo um cirurgião plástico que do Rio de Janeiro ele veio para Umuarama. Olha só, nós somos privilegiados, né? Nós temos um especialista de face, vou falar assim, que é o Dr. Adriano Medeiros. Vamos conversar com ele. É claro, vamos saber por que ele escolheu a cidade de Umuarama, né, para trabalhar os filhos. Quando nós temos a família, temos nossos filhos, nós queremos sempre dar o melhor, né? Principalmente a segurança e o carinho que eles merecem. Apoio cultural do programa da Tamires, Sicredi Vale do Piquiri, Oftavita, Hospital Oftalmológico da cidade de Umuarama. Conosco, Laborderme, a farmácia de manipulação de sua confiança. E agora, nós vamos bater um papo, então, com o doutor Adriano e saber tudo isso. O que aconteceu de um grande profissional sair da Barra da Tijuca, Rio de Janeiro, escolher Umuarama para viver? Tudo bem contigo, doutor? Tudo bom, muito boa tarde. É um prazer enorme estar aqui no seu programa. Muito feliz de ser recebido aqui. Umuarama tem essa característica de receber bem, né? A terra da amizade, então, muito obrigado. Assim dizem. Sim. Agora, por que, doutor, você sair do Rio de Janeiro e vir para Umuarama? Você foi convidado por alguém? Então, vamos lá. Essa questão já vinha flertando com Umuarama, que é a cidade natal da minha mulher. A Rafaela é filha de Umuarama. E a gente já está junto há 12 anos, então vem sempre para cá. E essa cidade, né, tem uma qualidade de vida muito boa. Uhum. Tem colégios bons, é um lugar seguro. E é um lugar que, na verdade, eu me sinto em casa. Então, depois de tantos anos no Rio, eu acho que foi uma decisão de família. A gente tem dois filhos pequenininhos. Eu gostaria que eles crescessem nesse meio aqui de segurança, de família, de a gente poder estar mais próximo dele. Você continua trabalhando no Rio ainda ou não? Por enquanto, sim. Nós deixamos os nossos, né? Sim, na verdade, eu passei muitos anos trabalhando no Rio, então eu tenho muitos pacientes lá ainda. Então eu vou uma vez por mês, passo 4, 5 dias, cuido deles e volto para cá com as 3 semanas. Dá toda assistência. É isso aí. Tem, né? Tem sim. É o antes e o depois? Sim. Sempre. Tem que cuidar deles. Eu tô fazendo. Eu tenho um projeto longevo aqui em Umuarama para fixar a raiz aqui mesmo. Quero semear aqui. Eu tenho um projeto de não sair, então é uma coisa sólida. Mas eu não posso deixar para trás a história que eu construí, né? Então eu tô deixando um legado lá, tô deixando o pessoal para me substituir. Eu tenho um projeto social, tudo. Depois a gente conversa sobre isso. Então eu fiz uma sociedade com um amigo na clínica dele, então eu vou uma vez por mês lá, cuido das coisas, mas o que eu quero construir mesmo, a minha base é aqui. Você é carioca? Eu sou carioca. Mas não tem sotaque de carioca? Então, isso é uma outra história. Eu nasci no Rio de Janeiro e aos 3 anos meus pais se separaram. E eu fui morar em Minas com a minha mãe, na terra dela. Quase mineroca. Mas aos 20 anos eu passei na faculdade de novo no Rio. Então eu vivi 26 anos lá, a maioria da minha vida no Rio de Janeiro. Então eu voltei para minha casa. Né? Acho que tive uma história bonita com o Rio e agora é hora de construir uma outra. A sua especialidade? Eu sou especialista em cirurgia plástica, né? E focada na cirurgia do rosto, na face. Face, rinoplastia. Me formei lá no Hospital da Plástica, em Botafogo, que é um dos centros mundiais, referências mundiais de cirurgia plástica. Uhum. Que era uma escola irmã da escola do professor Pitangui, né, o doutor Farid, que foi meu preceptor, meu mestre. Grandes profissionais. Sim. E me formei lá, depois eu fui um pouco preceptor lá e abri meu consultório em 2014, né, tem um tempinho já. E fui da equipe do doutor Paulo Miller, que é um dos 5 melhores do mundo na cirurgia da face. Então eu trabalhei com ele durante 10 anos, né, ajudando no acabamento, no cuidado dessas pacientes. Então adquiri uma expertise muito grande nessa cirurgia da face, depois desse tempo todo com o Dr. Paulo. Se eu te perguntar assim, na cirurgia plástica, o que você mais gosta de fazer? Porque você não faz só face. Então, o que eu mais gosto de fazer é a face.
E depois o nariz. E eu gosto muito, eu tenho um carinho pela cirurgia da orelhinha, assim. Corrigir a orelhinha já. E por quê? Porque essa cirurgia me tocou quando eu era mais jovem, né? Eu tinha a orelha de abano, sofria com isso. Sofreu muito bullying? Sofri um pouco, porque na década de 80 era um pouco diferente o negócio. Né? Então eu deixava meu cabelo crescer, escondia a orelha assim para me defender, mas no fundo aquilo machucava, sabe? E aí um dia eu fiz a cirurgia e foi uma liberdade assim para mim, foi uma libertação. Então eu podia usar meu cabelo curto, podia usar do jeito que eu quisesse, não importava mais porque se as pessoas estavam me vendo desse daquela maneira. Quando eu decidi fazer medicina, eu falei, cara, é isso que eu quero fazer para as pessoas. Eu quero devolver para elas isso aí. É porque ninguém gosta. Porque a mulher, ela tem até como esconder. Para o homem fica mais difícil, né, doutor? A mulher fica, ela se incomoda também. Claro. Porque ela quer fazer um certeza. Coque, ela quer ir bonita numa festa, ela quer fazer uma trança. E às vezes ela se limita, porque ela fica insegura por conta da orelhinha. Sim. E aí isso dá uma liberdade maior para ela fazer as escolhas, né? Qual o seu diferencial diante de tantos bons profissionais? O que te destaca? Vamos lá. O rosto é tudo de bom. Então, eu acho que né, nem a parte técnica, né, porque eu reconheço que tem muitos outros cirurgiões muito bons tecnicamente, inclusive aqui na cidade. Mas eu acho que o que me diferencia é a minha capacidade de trabalhar em equipe. Eu nunca faço o meu trabalho sozinho, sempre tenho outros cirurgiões plástico comigo operando para trocar expertise e também no cuidado do pós-operatório. Isso é bom. E acho que o que mais me destaca assim, é a minha capacidade de me importar com a minha paciente de verdade. Assim. Eu realmente me importo com ela, eu sofro junto com ela, se ela não está feliz eu fico triste também, então é uma coisa que eu acho que é diferencial. Conheço todos pelo nome, sei o marido, sei da vida delas, elas acabam se tornando minhas amigas. Assim. De alguma maneira. Com certeza, ficam felizes, realizadas. Sim. Você devolve à pessoa a sua autoestima. Porque... Esse é o objetivo principal, né? Resgatar a autoestima. Né? Que, assim, muita gente negligencia o poder da autoestima. Mas a autoestima faz toda a diferença na vida de uma pessoa. Para o casamento, para uma entrevista de emprego, para uma entrevista na TV, para olhar outra pessoa nos olhos. Totalmente muda o jogo completamente. Por que você escolheu a cirurgia plástica? Então, por conta dessa capacidade de transformação. Né? Eu já tinha certeza... De ver a pessoa bem. De ver a pessoa bem, de devolver a autoestima, de levar ela para um caminho A para o B muito melhor. Vou te dar um exemplo simples. Uma vez chegou uma menina jovem que tinha uma queixa no nariz. Uhum. O nariz não era feio, tinha uma batatinha assim, que ela se incomodava muito. E ela assim, isso incomodava tanto que ela chegava a ser... introspectiva, assim, ela não falava, ela não olhava nos olhos, a mãe respondia por ela. Eu falava, não, meu amor, fala comigo, eu quero saber o que, que você quer, o que está incomodando seu coração? Fala comigo, olha aqui para mim. E era difícil colher alguma coisa dela. E depois que a gente operou o nariz, uma coisa simples, uma correção mínima, ela chegou olhando no meu olho, ela chegou falando, olhando para mim, e no final do ano ela me chamou para uma apresentação de teatro, sabe? A felicidade. Então, isso pra mim, assim, é game changer total. É uma pessoa que agora tem confiança pra fazer o que ela quiser, pra ter suas próprias escolhas. Falei, eu quero fazer isso todo dia, sabe? Não, mas você tocou num assunto bastante importante. Porque tanto a orelha de abano, quanto o nariz, é nariz de coxinha, é nariz batatinha. Sim. Tudo, eles colocam o nome, tem. Não é isso, doutor? Tem. Isso é chato. A pessoa fica traumatizada. Sim, de uma certa maneira, sim. Ela fica, por quê? Porque toda vez que ela vai se arrumar, ela já vai pensar, eu vou para tal lugar, né? Eu tenho um filho, né? Meu filho tem 2 anos, é o Vicente, que nasceu lá no Rio, e tem uma filha, que é a Antônia, que nasceu aqui em Morão, tem 3 mesinhos, e os dois têm orelhinha de abano. Então, quando eles tiverem 7 anos, eu vou corrigir. Uh-huh. Já para evitar essa parte escolar aí, de bullying e tudo mais. É verdade. Doutor, já que nós estamos falando dessas novidades, o que há de novo na área da plástica facial? Vamos lá. Na área da plástica facial, essa cirurgia evoluiu, sabe? Desde a época que eu comecei, lá em 2013, sim. Até hoje, ela já deu um salto enorme de evolução. Tanto de tecnologia, né, que tem os aparelhos que a gente usa para melhorar a qualidade da pele. Sim. Né? Agora eu estou na clínica Viver da doutora Glaucia. Ela tem Beijão, bastante, Glaucia.
uma querida, né? Doutor Jorge. Meus chefinhos. Chefinhos. Então, ela tem esse aparelho de laser, né, que faz, né, o rejuvenescimento da pele, né, que aumenta o vício. A gente tem aí ultrassom microfocado, que melhora o tônus da pele, que leva a cirurgia para um resultado diferente. Porque a cirurgia, o que ela faz? A gente devolve as estruturas que envelheceram, porque a gente envelhece não é só a pele, né? Envelhece o corpo todo, as estruturas mais profundas, o osso, tudo. Então a gente devolve, coloca no lugar que ele era para estar, quando a gente tinha 20 anos. E aí, quando a gente coloca isso, a pele sobra e a gente só recorta, não é? Tem aquela coisa mais puxada. Mas a qualidade dessa pele tem que ser trabalhada. É centralizar a pele. Sim, exatamente. Né? Tudo, né? Exatamente. E aí a gente devolve a linha da mandíbula, o pescoço, o contorno, volta a ficar, né? Volta o contorno a ficar bonito. Que a gente vai perdendo. Exatamente. Né? O envelhecimento faz com a gente isso. A linha da mandíbula, que quando a gente é jovem, ela é longa, né? Que dá uma beleza para a região do pescoço, ela é curta. Porque essa região média da face, o terço central da face, ele envelhece. E vai caindo, assim. É como se a gente tivesse uma sensação de derretimento. Eu ouço muito isso. Doutor, meu rosto está derretendo. Isso. Então, mas é verdade. E aí, a gente com essa cirurgia consegue alongar de novo essa linha mandibular, consegue devolver o malar para o lugar. Só fazendo esse movimento aqui, ó. Você já viu tanto que já melhora. Melhora muito. Sabe? E não precisa puxar, fazer nenhuma maluquice, só colocar as coisas no lugar. Né? Então, eu sou adepto da cirurgia mais tradicional, que é ESMAS, aplicatura, mas hoje a gente tem o Deep Plane, que é uma cirurgia mais profunda, que entra mais nas estruturas profundas. Eu também faço, mas não é a minha cirurgia de escolha. Sim. É só que eu acho ela que... Ela é mais evasiva? Ela é bem mais invasiva? Ela é mais... Você vai até um nível mais profundo, vamos dizer assim. Uhum. E eu acho que essas técnicas hoje, elas entram na moda, assim, né? Uhum. Ah, todo mundo fica falando muito sobre Deep Plane, todo mundo... E aí o pessoal, eu quero Deep Plane. Mas você nem sabe por que você quer isso. Não, e o que, que é, na verdade? Então, eu acho que é mais uma ferramenta dentro do arsenal que a gente tem. E eu acho que o segredo de um bom cirurgião de face é ele saber usar a ferramenta certa para o seu tipo de cirurgia. De repente você está magrinha, só tem um pouco de pele, você não vai fazer um Deep Plane, por quê? Sabe? Não, mas você tem um rosto mais pesado, você acha que aquela técnica não vai segurar mais tempo? Tudo bem, um Deep Plane você pode lançar a mão, mas a escolha da ferramenta adequada é que eu acho que é a principal sacada aí do cirurgião de face. Porque até eu comentei contigo antes, né, a respeito de qual é a hora certa de se fazer, né, uma cirurgia plástica, você ir para o bisturi, vamos falar assim. Essa pergunta é ótima, Tatá. assim, o momento certo, ele não tem um número preciso. A primeira coisa que eu falo, é quando você doer seu coração, você vai olhar no espelho e falar, nossa... É o que nós conversamos anteriormente. Estou me sentindo tão parecido com a minha mãe, com a minha avó, sabe? Eu não quero mais ficar assim. Ou então, assim, você passou por uma coisa pontual, você é jovem, né? Uma menina de 30 anos, teoricamente, não teria que operar a face. Mas e se ela foi obesa, mórbida? E se ela perdeu 50 quilos? O rosto tem dela vai fazer. Derreter. Entendeu? Então, isso depende da história de cada um. Você teve uma perda ponderal muito importante, seu rosto vai sentir. E aí você opera uma moça dessa, ela volta pro jogo, ela fica linda de novo, entendeu? Não, não é a questão, é a questão mais da indicação do que do número. De número, exatamente. É. Mas porque tem muitas mulheres que têm seus 65 anos, 67 anos, que elas estão bem. Estão bem? Né? Que elas estão bem. Agora, Sim. Tem pessoas que têm essa idade que já estão precisando, Nossa. Já mexer no rosto. Se eu fosse falar de um número, eu acho que por volta dos 50 anos, 40 e alto... Se eu fosse falar de um número que a maioria das pessoas precisa de cirurgia, mas aí é uma análise individual. A gente tem que ver a pele, fazendo um teste, se ela, como é que ela está, se o rosto começou a fazer uma tenda. Se tem mais flacidez ou muita gordurinha. Sim, como é que está a região do malar, como é que está a cauda da sobrancelha, se ela vem caindo, né, como é que estão os olhos, porque tem que, né, combinar os olhos com o rosto, não adianta você também fazer só o rosto e os olhos ficarem para trás. E nunca deixar o olhar triste, né, doutor? Nunca, deixar nunca. O olhar... Sim, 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 mais aberto, mais, né? Mais aberto, vivais, assim. É uma realidade. Bom, eu vou para o apoio cultural, eu volto já com vocês. Oi, gente, eu
eu sou a Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou, ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. Já de volta do nosso apoio cultural, vamos continuar conversando com o Dr. Adriano Medeiros, ele que é cirurgião plástico, especialista em face, que agora está residindo na cidade de Umuarama, no estado do Paraná. Você que está chegando agora, né? Está pegando o bonde andando, como Sim. nós falamos. Então é isso. Agora senta e vamos continuar batendo papo com ele. Assim você vai conhecer um pouquinho mais este profissional. Sim. Doutor, mas nessa área, nós falamos, né, do que há de novo, de interessante. Uhum. O que, que tem mais a respeito da tua cirurgia, da tua profissão, que é facial? O que eu acredito que as pessoas devem levar em consideração sobre a cirurgia da face é não se deixar influenciar por outras pessoas. Né? Porque você vai fala para uma amiga, ah, eu estou com vontade de fazer isso. E ela tirar a tua vontade. Vai tirar a sua vontade, vai te desanimar. É, nem sempre as pessoas que você acha que querem o melhor para você, nem sempre elas querem. Então, a dica que eu tenho para quem quer operar a face é, primeiro, pesquise um profissional que é capaz de fazer uma cirurgia bonita e imperceptível em você, né? cada vez mais natural. E segue o conselho do seu coração. Não dá muita bola para as outras pessoas, não. Porque essa cirurgia é sua. E depois que você estiver linda, e aí tudo bem, você pode falar o que for. Você falou muito bem, doutor. É só você pegar o CRM do doutor e procurar. Depois, se ele quiser deixar o número do CRM... Sim. Agora tem o CRM do Paraná também. Ah, tem também. Agora sim. Isso é muito bom. Doutor, vamos imaginar que faça uma cirurgia facial, mas invasiva. Uhum. Eu vou te fazer uma pergunta que muita gente pergunta e falo. Não, no verão eu não vou fazer no inverno porque incha menos. Tem sentido isso aí. Tem? Tem. Incha um pouquinho menos, sim. O calor faz realmente um edema maior do tecido do corpo. Pra mas qualquer nós, a nossa região... Para qualquer cirurgia, mas assim, eu não acredito muito em operar no inverno, operar no verão. Normalmente as pessoas, elas casam a cirurgia delas para um momento que elas podem ficar mais reclusas. Nas férias, por exemplo. A cirurgia da face, você precisa de 2 semanas para ficar bem. Uhum. Então... 15 dias nas férias, pode ser no meio do ano, em julho, pode ser em janeiro, no estando. Normalmente, quando as pessoas que têm trabalhos convencionais tiram férias. Né? Sim. Aqui é mais fresquinho do que Rio? Ah, é. Ou é tudo igual? Não, aqui é. Aqui eu vi uma. Eu, inclusive, gostei até mais, tá? Eu tô apaixonado por Umuarama, pessoal. Tô adorando essa cidade. Que bom. Assim, em tudo. O colégio do meu filho, eu tô adorando isso, o fato de poder levar ele lá. É rapidinho. Poder passar com meu cachorro no quarteirão sem ter medo de alguém me assaltar, sabe? Que coisas que a gente ia no Rio. E o fato de você ter uma cidade muito estruturada e conseguir atravessar ela em 10 minutos, assim, não tem preço também. Né? Doutor, agora muitas pessoas acham que fazendo a cirurgia plástica, fazendo a sua face, o pescoço, fez e não precisa mais cuidar. Precisa continuar com a manutenção, os tratamentos também faciais, não tem? Sim, Essa que a Gláucia faz muito bem. Muito bem. na verdade, eu não tenho a capacidade de parar o tempo. Isso aqui, a partir daquele momento que a gente fizer a cirurgia, reposicionar todo o tecido do seu rosto, no dia seguinte você vai continuar envelhecendo. Né? Então você vai começar a perder aquele resultado. Uhum. Normalmente o resultado de cirurgia da face, ele dura 8 a 10 anos, mais ou menos. Mas dura bem. É um bom tempo, né? É um bom Imagina tempo. Quanta coisa acontece na nossa vida em 10 anos. Nossa, né? É verdade. Você tem filho, você casa, você viaja, você tem, constrói patrimônio, você faz tanta coisa em 10 anos, né? E eu acho que é um excelente tempo para durar uma cirurgia. E aí vem a doutora Gláucia, né? Com a mágica dela dos bioestimuladores de colágeno, ela vai deixar a pele firme, que aí vai dar aquele polimento para a cirurgia, né? E faz a cirurgia ficar mais longeva também. É porque tem tudo isso, tem a limpeza de pele, tem que saber com quem Sim. faz.
para não agredir tanto, né? Porque tem pessoas que fazem a limpeza de pele que é bem agressivo também. Deixa você marcado, às vezes tira uma acne, ela inflama, infecta, já fica manchinha. Sim. Então, nós temos que saber de tudo. E bons profissionais nós temos. Então, se você está com vontade de fazer uma cirurgia plástica, o seu rosto está precisando, tem que procurar um bom profissional. Nunca vai por isso, tá? Verdade. Então procure um bom profissional para que ele cuide de você e ele devolva a você tudo aquilo que você deseja. E eu fiquei sabendo também, porque eu gosto de dar uma investigada a respeito do profissional que eu vou entrevistar, que você é um profissional, um especialista de face e que você cuida muito para deixar a pessoa o mais natural possível. Sim, esse é que eu acho. Isso que eu acho lindo. Isso que eu acho que é o meu toque, é tentar ter a mão mais leve possível para entrar e sair e ficar mais imperceptível a mudança que a gente proporcionou, sabe? São mudanças pontuais, elevações pequenas, mas que fazem muita diferença. Você olha, nossa, como tá jovem. Eu tenho um caso interessante para contar de duas mulheres maravilhosas, gêmeas, idênticas. Ah. E uma eu fiz a face e a outra não. E elas iam ao consultório fazer as revisões juntas, que elas são muito amigas e tudo. E era incrível, que parecia um pré e pós ao vivo, sabe? Ela conversava e olhava para uma e para outra, nossa. E assim, ficou muito, parecia que uma era muito mais velha que a outra. Viu só? É muito interessante. Devolve, né? Tudo aquilo que nós vamos perdendo no dia a dia. Porque muita gente fala assim, para você não envelhecer, porque hoje tem um monte de truques na internet, né, doutor? Uhum. Na qual nós temos que cuidar muito, porque é você cuidando bem da sua alimentação, né? Bem o que você come também, porque isso também ajuda no aspecto da sua pele. Você fala uma coisa, da sua saúde. Você fala uma coisa muito importante aí, que eu bato como mantra para os meus pacientes. Uhum. A sua saúde, né? Para quem quer, a gente está em 2024 e a medicina evoluiu muito, e a gente quer envelhecer cada vez melhor. Então, hoje é possível você chegar... Com qualidade. Com qualidade. Não é envelhecer e ficar lá dependendo dos seus filhos, dependendo de alguém. Não, tá com 80 anos andando de bicicleta, tá com 80 anos fazendo barra, pegando a sua mala e colocando em cima. Isso é possível trabalhando a saúde agora. Né? Atividade física todo dia tem que fazer, se hidratando, tendo atividade social que traz uma felicidade para o seu coração, isso te dá longevidade. Mas só para a gente conversar, que eu sou entusiasta da longevidade também. Eu comecei a estudar muito isso depois que meu filho nasceu. Eu fui pai aos 44 anos, então já na metade com da 44 vida. Com 44 anos? Eu fui pai pela primeira vez, aí falei, cara, eu tenho que envelhecer bem. Então eu comecei a estudar muito isso. Estou até com umas ideias de uma coisa digital aí para ensinar as pessoas a envelhecer melhor. Olha que bacana. Você já não quer deixar assim, o teu endereço, como diz a minha mãe, o seu endereço eletrônico? Então, eu tenho um Instagram, né, que é o @dradrianomedeiros. Uh-huh. Na qual eu encontrei ele. Sim, lá tem o YouTube também, que é um canal que já tem 8 ou 9 anos. Eu fui um dos primeiros a fazer esse canal no YouTube. Eu alimento ele com alguma frequência também, acho legal. E é isso, fiz Facebook, tem todos os canais. Agora, se as pessoas quiserem deixar perguntinhas lá para você... Pode deixar, no meu Instagram eu respondo todo mundo. É? Uhum. Aí, pessoal, então aproveita esse endereço aí que ele deu, tanto do YouTube... Pode mandar direct, às vezes eu abro umas caixinhas de pergunta para interagir mais com vocês. Eu acho que o médico tem que ter uma proximidade com as pessoas, né, para tirar essa saber coisa saber das suas dificuldades, suas queixas, sim, não é sim, isso, sim, doutor? Entender a sua dor. Entender a sua dor. Exatamente. Porque assim, como você é um profissional e de uma área, vamos falar assim, tão delicada. Sim, sim. Que é a face. Nós encontramos milhares de cirurgiões plásticos, mas a face, eu acho que é a parte, como você falou anteriormente, depende do corpo, você tem a roupa para esconder. Sim. Né? Agora, e o rosto, que é o teu cartão de visita, quando você vai conversar com alguém, o que que você chega primeiro? É o seu rosto. Exatamente. Né? Exatamente. Então nós temos margem, que cuidar não. disso, né, doutor? Exatamente. Mas, doutor, eu vou te deixar bem à vontade para você falar o que você quiser aí para o pessoal de casa. Você tem um minuto.
Pessoal, então eu quero agradecer a cidade de Moarama por estar me acolhendo e, como eu falei, quero construir uma história linda aqui com vocês. Não tem plano B, não tem esse negócio de voltar. Então quero construir aqui e espero que eu consiga servir a cidade, né, com as habilidades que eu tenho, né, de uma maneira bem bacana. Isso. É isso, gente. Agora nós temos um grande profissional aí na cidade. O Dr. Augusto Legnani, que está no programa já há muitos anos, ele sempre fala isso, que o médico, a pessoa, quando vai consultar, nunca pode ficar satisfeito com a primeira consulta. Vai ter uma outra opinião. Sim. E procure o CRM do doutor e saber um pouquinho sobre a vida dele. Sim. Assim você vai conhecer esse profissional que você está pensando em fazer a sua cirurgia, qualquer procedimento. E assim nós ficaremos mais seguras e satisfeitas. Verdade. Muito obrigada. Eu que agradeço. Foi um prazer te conhecer. Prazer foi meu, espero voltar mais cedo. Com certeza, as portas estão abertas aí, doutor, para qualquer novidade. Você atende no Rio uma vez por mês, né? Sim. Mas já está residindo aqui. Moro aqui. Viu? Já está com a esposa, com os filhos. O Vicentinho já está no colégio, lá no Prisma. A Nina já está aqui, já interagindo. E é isso, a gente quer já sou sócio do clube, do country. Isso mesmo, já está fazendo academia, tudo. A gente percebe que é um médico que se cuida bem, né? Então, é isso, gente. É uma geração saúde mesmo. Exatamente. E qualidade de vida. Então, é isso que ele quer passar para todos nós também. Muito obrigada e até uma próxima. Beijão, Deus abençoe. Eu vou para o Apoio Cultural e volto já. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. E o programa da Tamiri chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo teu carinho, pela sua audiência com o programa. Nós estamos também lá no nosso YouTube, que estamos lá completando, acho que 68 mil, né? Estou muito feliz, foi pouco tempo que a gente começou a cuidar dele, mas estamos muito felizes. Acho que tem lá mais ou menos 3 mil e poucos vídeos já. Então vocês vão encontrar de tudo um pouco por lá. Se inscreva, dê um joinha no nosso trabalho. Ah, e daí, deixa sua pergunta. Tem notificações? Deixa a perguntinha lá legal. Eu recebo, gente, do mundo inteiro, recadinhos. Porque o nosso programa, por estar no YouTube, ele está para o mundo. Então as pessoas mandam muitos recadinhos e acompanham o nosso trabalho. Isso é muito importante. Quero mandar um abraço grande também para Foz do Iguaçu, onde também eu trabalho, né, no meio de comunicação. E as pessoas gostam muito do que eu faço. A gente procura fazer um trabalho meio diferenciado mesmo. É o trabalho de curiosidade. Às vezes a sua curiosidade, a minha curiosidade, eu estou satisfazendo a sua. Você também gostaria de saber a respeito de alguma coisa com o médico? Eu acabo fazendo essa pergunta. Bem isso, Tamires, bem isso que eu queria saber. É assim quando nós nos encontramos para um café, num momento de descontração. Então, deixa suas perguntas e toda pergunta que vier para o doutor sobre o nosso assunto de hoje, eu vou convocá-lo para o programa novamente e ele estará respondendo para vocês com muito carinho, pode ter certeza. E deixa as perguntinhas lá para ele também. Eu fico por aqui deixando meu beijo. Obrigada por tudo. Que Deus abençoe. Tchau, tchau.